tá me respondendo? Não vou furar não, você só não vai usar. Não, você não vai mais usar. Você não vai mais usar. Tá bom, agora você vai levar. Isso não vai te isentar de levantar a cabeça e fazer seu dever. Bora, velho! Pra escrever essa p. Não é pra ficar com a cabeça no caderno, não. Faz sua prova. Eu juro, eu não Tá bom, tá aproximando, hein? Eu não tenho